que estás a fazer? Agora vou ouvir. Temos que ir para a sala, já está lá o pessoal todo. Ah, ok. Não achas que falta aqui qualquer coisa? Aliás, não é? Aliás. Se nós tentássemos isto? Agora é que está fixe. Yeah, está bem da bom, mano. Está bem da bom. Something strange.